Gente, eu e ele veio aqui juntos hoje, né, amor? Pra Isso. contar que estamos grávidos. Verdade. Falou, amor. É verdade. E eu tô de 6 semanas e 4 dias, né? Tô nervosa. Tô muito nervosa pra gravar esse vídeo, mais nervosa que o primeiro. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, eu acredito que vocês já leram o título do vídeo. E infelizmente é isso aí. Eu tive uma perda, eu perdi meu bebê. E eu vim aqui conversar com vocês, abrir o coração, tá? Tem muitas pessoas que ainda não sabem, na verdade, eu acredito que quase ninguém sabe porque eu fugi das redes sociais. Olá, Olá, pessoal! pessoal! Hoje estamos aqui para gravar um vídeo muito especial para dizer para vocês que eu estou Grávida. grávida. Estamos grávidas. Oi, gente. Hoje esse vídeo é muito especial. Eu vou contar pro meu marido que eu estou grávida. Estou muito feliz e ansiosa ao mesmo tempo. Tô enchendo o olho de lágrimas já só de falar. Ai, meu Deus. Eu descobri hoje durante o dia e eu vou contar pra ele hoje. Aqui na minha cidade é aberta a avenida hoje, né? Que é dezembro, dia 10 de dezembro. E eu falei pra ele que eu preciso de ir no centro e passar no mercado. E eu vou contar pra ele. Agora. Sabe aquele amor que se multiplica? Então, olha a barriga da mamãe. Agora somos três. Eu, você e a mamãe. Tá grávida, meu? 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Antes de saber, mamãe já te amava. Agora sentindo seu coração batendo aqui dentro de mim. Passou um filme na cabeça. E entre tantas cenas, lembrei de quando eu era criança. Brincando de boneca e sem querer, querendo, já me preparando pro dia que fosse você nos meus braços.
E mais uma vez, passando muito mal. Acordei, já passei mal, já... Será que a bolsa é grossa? Não sei. Deve ser. A priminha da Luísa. Olha! Ei, o neném! O neném tá aqui!